Deixa eu contar uma curiosidade aqui. Você sabia que a Cláudia é a única minha... Acho que é a única amiga minha que viu nudes meu já. Foi, seu e do Carlinhos, não foi? Você pediu uma vez, não foi pra mim? Mas eu não pedi, não. Você ia mandar pro Carlinhos, mandou pra mim por acaso. E na época não tinha a opção apagar do WhatsApp. Eita, foi. Eu conversava com você mandou pra mim. E você deixou, apagou. Eu deixei lá, porque eu achava bonito. Faz o seguinte, pega esse incenso, pega seu livro, vá ler, que eu vou curtir meu marido agora. Toma. Ah, tá certíssimo. Vamos embora. Beijo, amigo. Isso, pega aquela bolsa ali que você não só fala ligeiro. Olha, na próxima, eu quero que vocês for na hora. Vamos, na próxima, ano que vem. Vem, meninas. Venha, porque tem um tempo, a porta só pode ficar aberta durante 10 segundos. Senão ela fecha, ninguém mais sai. Como tá você? É sério. Só 10 segundos. Olha, vai fechar. E se fechar, não sai mais. Se fechar, não sai mais. Ó, corre. Isso. Olha, 8, 4, 7, 6, sem B, querida, não. Não força, não. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pronto. Beijo. Amigos, marido à parte. Brinquedos nos túmulos. Porque é um cemitério de crianças. Não pode ser um bom sinal. Temos que andar. A melhor maneira de lutar contra o diabo é permanecer no descanso de Deus. Não deixe ele te incomodar, não deixe ele te aborrecer. Ele não sabe o que fazer com você se você não ficar chateado. E deixe-me te dizer uma coisa que ele não gosta. Ele não gosta quando ele te traz um grande problema, sabe? E você continua a desfrutar sua vida enquanto Deus trabalha no seu problema. Ouviram o que eu disse? Você pode desfrutar sua vida enquanto você tem um problema. Sabe por quê? Deus não está te pedindo para resolver o seu problema. Ele está pedindo para confiar nele enquanto ele resolve o seu problema.